tarde, gente. Tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças a Deus. Mais um dia aqui na chácara, o pôr do sol lindo, sol indo embora. Vou mostrar para vocês nosso galinheiro, né? Já estão com algumas galinhas. Vou chegar mais perto lá para vocês darem uma olhada de como já cresceram, ó, esses dois. Eu falo que são gêmeos, ó. Tá vendo? Esses dois começaram a andar, ó. Olha só como eles já deram uma diferença de galo, ó. São dois frangos, ó. Estão todos empoleirados já, né? Final de tarde, as galinhas já começam a empoleirar pra dormir, né? As codornas lá no fundo. Vaca, ó. Bezerrinho mamando. Aqui tem uns capins, né? Que dá pra vaca. Eu vou mostrar pra vocês a flor dos meus pés de colorau, ó. Faz mais ou menos um ano e pouco que eu plantei, ó. Tão baixinho ainda, ó. Uma folha de pé de colorau. Olha só a flor, que linda. Olha, bem durinha. Linda, né? Eu achei lindo. Achei linda a hora que eu cheguei aqui na chácara e vi os meus pés. É dois, ó, tá juntinho aqui. São dois pés. Estão juntos aqui, né? Então vão crescer, vai dar muito colorau. Ó, começa assim, ó, e depois vai abrindo as flores, ó, pra dar o colorau. Todo mundo sabe o que é o colorau? É urucum, é colorífico, né? Tem vários nomes. Ó, então é isso que eu vim mostrar pra vocês. Colorau é bom para muitas coisas. Vou falar algumas coisas. Não é só para colorir, né? É o franguinho na panela, quando a gente está fazendo, né? Colorir a comida, não. Ele é bom para dar para aves, que fortalece a imunidade das aves, e também para gente. A gente consumir os carocinhos do colorau faz muito bem para a saúde. Tem muitas vitaminas, ajuda a emagrecer, ajuda a saciedade, a ansiedade, ajuda muitas coisas o colorau. Por isso que eu plantei meu pé de colorau. E eu vou descer mais para baixo e vou mostrar para vocês a flor do açafrão. Todo mundo sabe que é açafrão, conhece açafrão. Vou mostrar o pé e a flor do açafrão. Olha que linda. E aqui tá chovendo aqui hoje, ó. Estava branca e agora nasce parecido com uma orquídea, ó. Ó, o pé, as folhas. Aqui tem a horta, tem outros pés e outras babosas, ó. Ah, esqueci o nome do remédio para o estômago. Aqui tem meus pés de pitaia que eu plantei, ó. Pegaram três. Tem três, tem pé de pimenta. Eu já plantei pé de pimenta biquinho. O pé do
Feijão andu. Ó, que linda a florzinha. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Quem gostou, compartilhe, por favor. Se inscreva no canal quem ainda não é inscrito. Deixe o seu like para fortalecer a cada dia o nosso canal. Muito obrigada a todos os inscritos. Deus abençoe infinitamente a vida de cada um de vocês.